Bom dia. Eu gostaria de agradecer, em primeiro lugar, o convite para participar do festival. É uma honra, estar aqui com vocês, podendo participar desse evento tão importante. E então, eu vou apresentar uma palestra para vocês sobre um tema que é moksha. Né? O objetivo do yoga tradicional indiano. Então, a palavra moksha ela não é tão familiar para todo mundo, né? O que que ela significa? Moksha significa a libertação espiritual, um processo de transformação da pessoa, sobre o qual eu vou falar então nessa palestra. Né? E esse termo é o que eu escolhi para. Próximo slide, por favor. Para o título de um livro e de um curso que eu lancei há poucos meses, né? E foi por isso que eu fui convidado para falar sobre esse tema. Mas eu não vou falar sobre o livro e o curso, né? Mas sobre o conceito central de libertação espiritual no yoga, para a gente poder entender um pouco desse conceito e da sua importância dentro do contexto do yoga tradicional, né? Próximo slide, por favor. Bom, o tema deste festival é Viveka, discriminação, né? O professor Subodh já falou um pouquinho sobre isso e eu quero começar também falando um pouco sobre como que esse tema está conectado ao assunto de moksha que eu vou trabalhar. Então, a palavra Viveka, ela aparece em seis passagens do Yoga Sutra de Patanjali, né? Uma obra que foi composta vários séculos antes do nascimento de Shankara, né? A gente muitas vezes associa Viveka a uma corrente do Vedanta, ao Advaita Vedanta, né? Mas é um assunto que aparece muito antes disso na tradição indiana, né? E o Patanjali trata bastante sobre esse assunto, né? Próximo slide, por favor. No Yoga Sutra também aparece a palavra Vivekin. Né? Vivekin é aquele que discrimina, a pessoa que atingiu esse estado de discriminação. E para a gente perceber como esse conceito tão é importante no Yoga Sutra, vamos fazer uma comparação. Né? A palavra asana aparece apenas duas vezes e pranayama aparece apenas uma vez no Yoga Sutra. Então, Viveka, claramente pela sua presença dentro do Yoga Sutra, é um tema extremamente importante para o Yoga do Patanjali. Né? Próximo, por favor. Então, como que o Patanjali apresenta esse conceito? Então, no Yoga Sutra, a discriminação Viveka é o oposto da ignorância ou não sabedoria, que poderia ser uma tradução melhor, da palavra sânscrita avidyā, né? E ele vai explicar isso no Yoga Sutra. A ignorância é confundir o eterno e o impermanente, o puro e o impuro, o agradável e o desagradável, o eu, Atman, e o não eu. Então, essa confusão é exatamente a não sabedoria, é a ignorância que a discriminação procura superar. Né? Próximo, por favor. Então, essa ignorância ou não sabedoria prende o eu ao mundo sensível, é aquilo que nos prende. Né? E é também a causa do samsara, da nossa obrigação de ficar renascendo nesse mundo uma porção de vezes. Mas essa ligação, essa prisão, ela pode ser rompida pela discriminação incessante. Né? Viver que não pode ser simplesmente um lampejo num instante, mas é um estado
que deve se tornar permanente, né? E obtém-se, então, a independência, Kaivalya, ou libertação espiritual. O Patanjali, no Yoga Sutra, usa a palavra Kaivalya, né, que tem o mesmo significado de moksha, de libertação espiritual. Né? Kaivalya, a tradução mais direta, seria independência, mas tem esse mesmo significado. Próximo, por favor. Mas essa discriminação não é uma atividade. O professor Subodh já colocou, né, muito bem, né, antes dessa minha fala, que a gente pode aprender muita coisa lendo, ouvindo cursos, né, mas a discriminação vivêica é alguma coisa que vai além dessa atividade puramente intelectual. É uma transformação da pessoa que precisa ser obtida através de práticas, através do yoga, né? E o Patanjali vai colocar isso claramente. Pela prática dos membros do yoga, yoganga, elimina-se a impureza e obtém-se o brilho da sabedoria discriminativa. Então, como é que a pessoa obtém essa sabedoria discriminativa? Pelos 8 membros do yoga de Patanjali, né? E para que servem esses 8 membros? Para obter essa sabedoria discriminativa. Vejam como é central esse conceito, então, dentro do Yoga de Patanjali. Não é uma coisa que aparece por aparecer, né? É central. Próximo, por favor. E o Yoga Sutra vai esclarecer isso um pouco mais depois. Então, ele diz: conhecendo a discriminação, Viveka, a mente Chitta se orienta em direção à independência Kaivalya, que é a libertação. Para aquele que discrimina tudo, né, constantemente, e não é mais perturbado pelos apegos que nos prendem ao mundo sensorial, resta a união da nuvem do dever, Dharma Megha Samadhi, que é um samadhi constante. Então, é essa a transformação que o yoga tradicional de Patanjali, yoga clássico, né, nos oferece. Uma coisa extremamente profunda que transforma totalmente o ser humano. Próximo. Então, não é fácil compreender o Yoga Sutra, né? E essas passagens que eu coloquei aqui, né, eu não vou poder explicar detalhadamente esses conceitos de Viveka e Kaivalya usados pelo Patanjali. E eu vou passar agora para uma apresentação simplificada, né, dessa ideia de libertação espiritual e do seu papel no yoga, né? O que eu vou procurar mostrar é que compreender moksha ou Kaivalya, esse conceito de libertação espiritual, é a chave para a gente poder compreender a essência de todos os tipos de yoga tradicionais indianos, não apenas o yoga do Patanjali, mas uma coisa muito mais ampla do que isso. Próximo. Então, quando a gente fala em yoga, né, o que que a gente está normalmente pensando? São as posturas, asanas, né, que popularizaram o yoga, que são o aspecto mais fácil de reconhecer. Você vê uma pessoa praticando um asana e você pensa: ah, essa pessoa está fazendo yoga, está praticando yoga. Então, é uma coisa visível, é uma coisa que pode ser observada externamente e, por causa de poder ser fotografado, poder ser filmado, poder ser mostrado, exibido, apresentado, é que esse aspecto se tornou tão popular, marcante e representativo do yoga. E é claro que isso é um dos aspectos importantes de algumas modalidades de yoga. Próximo. Existem imagens indianas muito antigas de asanas. E a gente tem pesquisadores
que estão procurando determinar quando que aparecem as posturas ao longo da história do yoga na Índia, né? É um estudo interessante que está sendo desenvolvido, né? Mas será que os asanas são a essência do yoga? Né? Como eu disse, é o que popularmente caracteriza o yoga. É o que a gente reconhece com mais facilidade, né? Mas é diferente pensar em uma coisa que é uma marca visível do yoga e aquilo que é a essência. E essas coisas têm sido confundidas. Próximo, por favor. Se as posturas fossem a essência do yoga, então a origem do yoga poderia ser egípcia, né? Como foi proposto por Muhtar Ashby em 1994, né? Então, uma pessoa que começou a estudar a iconografia egípcia antiga e achou uma série de imagens, né? Composições e tal, e que começou a pensar: não, é a mesma coisa que a gente encontra no yoga indiano. Então, existiu também um yoga egípcio. E mais do que isso, ele vai dizer que o yoga egípcio é muito mais antigo do que o yoga indiano, né? Então, isso seria a origem do yoga. Bom, mas aqui é novamente pensando que o que caracteriza o yoga são posturas. Próximo, por favor. Se a gente procura, a gente encontra não só no Egito, mas em diversas civilizações antigas do mundo, imagens de pessoas fazendo posturas interessantes, né? E são imagens de contorcionistas, que são apresentados, por exemplo, em esculturas que foram produzidas na Grécia, em Roma, em outros lugares. Né? Então, aqui vocês têm uma imagem da Grécia, século 4 antes de Cristo, Roma, século 2 depois de Cristo, e a gente tem muitas imagens antigas que mostram pessoas em posturas que a gente pode pensar: mas isso será que é yoga? Não, isso não tem nenhuma relação com o yoga indiano em nenhum sentido. Próximo, por favor. Né? Então, aqui outras imagens, né, uma escultura etrusca do século 4 antes de Cristo e uma escultura mexicana, né, século 6 antes de Cristo. Tá. Então, o que que representa tudo isso? Por que que eu estou mostrando essas imagens, né? Para dizer que a busca de posturas especiais é uma coisa comum a muitas civilizações antigas. Não é uma coisa exclusiva nem do Egito, né, nem da Índia, e essas coisas se desenvolveram independentemente umas das outras. Claro que para essas culturas, essas civilizações mais antigas, a gente pode ter dúvidas, né, mas a gente tem certeza de que, em determinados casos, a busca desse tipo de posições apareceu independentemente. Próximo, por favor. Por exemplo, na Europa, no século XIX, né? Essas são imagens de um contorcionista europeu do século XIX, né? E antes de se conhecer na Europa o yoga indiano, isso era exibido para o público, né? Havia artistas de circo que se exibiam fazendo posturas difíceis, mostrando a sua capacidade de realizar essas posturas. E quando na Europa se conheceu pela primeira vez um indiano que foi para a Europa e começou a demonstrar posturas de yoga, a reação dos europeus foi: a gente já conhece isso. Isso já é conhecido aqui. Né? Então, se yoga fosse um conjunto de posturas, vocês veem que não seria uma coisa característica da Índia. Né? E a gente conseguiria encontrar precedentes em muitas outras civilizações e também o surgimento independente de práticas de posturas que são semelhantes a posturas de yoga até na Europa do século XIX. Próximo, por favor.
Então, os asanas são, como eu disse, um aspecto importante de um dos tipos tradicionais de yoga da Índia, o Hatha Yoga. A gente não pode pensar no Hatha Yoga tradicional sem falar em asanas, né? E algumas das posturas que são praticadas até hoje, Kukutasana, etc., né, vem dessa tradição de alguns séculos atrás. Mas as posturas não são importantes em outras modalidades antigas de yoga. E aí cabe a gente perguntar o que todos os tipos de yoga têm em comum. Então vamos pensar em alguns outros tipos antigos de yoga. Próximo, por favor. Então, o ascetismo, né? Ascetismo é um método antigo de yoga, talvez o mais antigo desenvolvido na Índia. Ele às vezes é chamado de tapas yoga, né, ou tapasya, e envolvia práticas que exigiam um esforço enorme e a superação de sofrimentos, né? Aqui nessa imagem que eu estou mostrando para vocês, a figura central, né, é uma yogini, que vocês podem pensar, bom, o que que ela está fazendo? Ela está contemplando a paisagem com os braços apoiados ali em alguma coisa presa na árvore, né? Não, ela não está tranquilamente observando a paisagem. Essa é uma prática ascética antiga que consiste em a pessoa tomar uma decisão de que ela não vai mais se assentar nem se deitar durante meses ou anos. E é isso que ela está fazendo. Esse praticante dessa prática ascética em particular, né, para dormir, ela dorme apoiada em uma madeira suspensa no, nos galhos de uma árvore, né, para não precisar se deitar nem se sentar. Então, ela passa meses ou anos nessa posição e é uma prática extremamente dolorosa, difícil, né, porque o nosso corpo não foi feito para ficar em pé permanentemente. Bom, isso tem alguma coisa a ver com asanas? Não, muito pelo contrário, né? Mas é considerado como uma prática de uma das vertentes mais antigas do yoga, que é o ascetismo ou tapasya. Próximo, por favor. O Tantra Yoga, né? Claro que eu não posso explicar aqui em detalhe nenhuma dessas correntes do yoga antigo, né? Mas o Tantra Yoga indiano, ele se caracteriza especialmente por práticas rituais, pela recitação de mantras específicos pertencentes ao Tantra, né? E uma série de práticas, tanto externas quanto internas, do praticante. É uma modalidade de yoga surgida no primeiro milênio da era cristã, né? Aqui nós temos um praticante de Tantra nessa ilustração. Aí vocês vão dizer, ah, sim, mas ele está sentado. Claro que ele está sentado, né? Os indianos se assentam ao chão desde milênios, né? Não eram utilizadas normalmente cadeiras, então as pessoas se assentavam ao chão para fazer qualquer coisa. Né, para comer, para conversar, para descansar, para qualquer outra coisa. Então, não é se assentar ao chão que caracteriza nem o Tantra, nem o Yoga, né? Então, esse praticante de Tantra, ele está assentado e está lendo um texto, né, e está cercado de objetos que ele vai utilizar para um ritual. E esses é que são os aspectos centrais, não a posição assentada. Né? Então, não é pela posição assentada que a gente reconhece que essa pessoa está praticando yoga, mas porque a gente sabe o que que é o Tantra Yoga. Próximo, por favor. Bhakti Yoga é outra modalidade importante do yoga tradicional indiano, é o yoga da devoção. Né? Então, o yoga da devoção é uma prática em que o devoto, a devota, se volta para um ser divino, pode ser Shiva, pode ser Vishnu, pode ser
a grande deusa, pode ser Parvati, pode ser Ganesha, pode ser Surya, né? Vai depender da conexão que aquele devoto tem com um determinado ser divino. Né? Nessa ilustração aí, são devotos que não estão diante de uma imagem antropomórfica, né? Mas de um símbolo que representa Vishnu. Né? E eles realizam preces, o devoto faz oferecimentos, né, de flores, de alimentos, ele canta mantras, ele faz uma série de atividades, e dentro do Bhakti Yoga, asana também não é uma prática que faça parte dessa modalidade de yoga. Né? A pessoa pode estar sentada, pode estar em pé, pode estar andando, pode estar saltando e dançando, né? E praticando Bhakti Yoga. Então, não é possível você associar esse yoga tradicional à prática de asanas. Né? Próximo, por favor. Jnana Yoga, né? Yoga da sabedoria, outra modalidade de yoga também muito antiga. Né? E que consistia em quê? Na transmissão da sabedoria que tinha sido transmitida em textos antigos, como as Upanishads, né? E que precisava ser vivenciada. Essa sabedoria não era uma transmissão puramente intelectual, mas era perceber por vivência direta aquelas realidades que os sábios nos revelaram. Normalmente isso era feito com um mestre experiente, né, que instruía um discípulo e que ajudava esse discípulo a ter essas vivências, a perceber essas coisas. E todo o processo do Jnana Yoga se passa como? Através da fala e através de processos internos, tanto no mestre quanto no discípulo. A postura asana, novamente, não faz parte das técnicas do Jnana Yoga. Jnana Yoga, ele é um desenvolvimento interno da pessoa e que leva a vivências, a experiências espirituais importantes, né? Mas não é baseado na prática de asanas. Próximo, por favor. O Yoga de Patanjali, né, também chamado de Raja Yoga, ele inclui asanas, né? É um dos oito membros, um dos oito angas do Yoga de Patanjali, né? E quais asanas que o Patanjali ensinava? Nenhum. Ele não fala sobre nome de nenhum asana, né? Ele fala que a pessoa tem que ser capaz de se assentar de um modo firme e confortável, sem nenhum esforço, para poder realizar as outras práticas que são mais importantes, né? A asana é uma coisa preparatória dentro do Yoga do Patanjali, não é central. E se a pessoa quiser, ela pode, por exemplo, utilizar um cinto de meditação, como está aqui nessa imagem. A pessoa se amarra com uma faixa, né, para ficar sentado confortavelmente, sem esforço, e poder fazer práticas, né, de concentração, né, dharana, de retração dos sentidos, pratyahara, de meditação, dhyana, e entrar no estado de união ou samadhi. Então, asana existe, é descrito no Yoga do Patanjali, mas é uma coisa também totalmente secundária. Não é isso que torna o ensinamento do Patanjali um tipo de yoga, é outra coisa. Próximo. E mais um exemplo, mantra yoga. Né? Mantra yoga é o quê? É uma modalidade de yoga que se desenvolveu inicialmente dentro do Tantra, mas depois se tornou uma modalidade independente, né? Em que a pessoa vai realizar a repetição de mantras específicos, não é qualquer mantra, é um mantra no qual a pessoa foi iniciada e que serve para ela na sua caminhada espiritual, e a pessoa vai repetir esse mantra centenas, milhares, dezenas de milhares de vezes, centenas de milhares de vezes, e
A única prática importante dentro do mantra yoga é repetir mantras, né? Então aqui, essa imagem apresenta uma pessoa que está praticando mantra yoga, né? Aquela coisa de tecido vermelho ali na mão se chama gomukha, é uma espécie de um saco, né, de tecido onde a pessoa coloca a japa malá, esse rosário que é usado para fazer a contagem dos mantras, né? Então é uma pessoa que está praticando a repetição contínua de mantras, né? Está sentada? Sim, né? Mas novamente, não é asana que caracteriza esse tipo de yoga. Próximo, por favor. Então, se não é asana, então, o que que todos os tipos antigos de yoga que surgiram na Índia têm em comum? Né? Afinal de contas, o que que é yoga? Né? Então, se a gente chama de yoga uma porção de modalidades como Tantra Yoga, Mantra Yoga, Raja Yoga, Jnana Yoga, Bhakti Yoga, etc., o que que tem em comum em todos esses tipos de yoga e o que constitui, então, o centro, o núcleo desses tipos de yoga, né? Então, todas essas modalidades são métodos diferentes para atingir o mesmo objetivo que é moksha. E mesmo dentro do Hatha Yoga, asana não é o objetivo. Asana é uma prática, é uma técnica que é utilizada junto com várias outras dentro do Hatha Yoga tradicional para quê? Para uma transformação do yogi, que não é transformação física, não é para a pessoa melhorar a dor nas costas, para ficar com as articulações mais maleáveis, tem nada a ver com isso o yoga tradicional, né? O Hatha Yoga ou qualquer outra modalidade de yoga antigo, o que tem em comum é o objetivo, que é uma transformação do ser humano, e essa transformação é justamente moksha. Então, vamos entender um pouco melhor o que que é moksha. Próximo, por favor. Então, moksha, né? Os antigos yogins e yoginis estavam buscando uma transformação interna e não externa, né? Para se libertar dos vínculos com o mundo sensorial, livrar-se do ciclo de renascimento, o samsara, e atingir um estado de união com o absoluto. Não é simples. Eu sei que isso não é simples, né? E muitas vezes a gente estuda yoga, pratica yoga durante anos e sem saber qual é a origem disso tudo, né? Então, a origem desse yoga antigo indiano é uma busca espiritual, não é uma busca de saúde, de bem-estar físico, de flexibilidade. É alguma coisa completamente diferente. E a gente sabe disso, pesquisando os textos fundamentais antigos do yoga indiano, de todas as modalidades. Né? Vocês podem pegar, textos antigos, por exemplo, a Bhagavad Gita, né? Um texto extremamente respeitado, que vai falar principalmente sobre três modalidades de yoga, né? Bhakti Yoga, Karma Yoga, Jnana Yoga, né? E lá está muito claro, né? Para que serve o yoga, né? Em nenhum instante a Bhagavad Gita fala de bem-estar físico ou de saúde como sendo objetivo de yoga, mas é essa transformação espiritual. E a Bhagavad Gita é uma obra representativa dessa tradição indiana antiga que nos permite entender o que os antigos yogins e as yoginis estavam tentando buscar. Então, eu vou explicar um pouco, né, alguns desses aspectos do que representa esse conceito de moksha. Próximo, por favor. Então, existe uma base filosófica profunda para a gente compreender moksha e compreender
o significado do yoga tradicional indiano. Seria necessário horas, né, para explicar tudo detalhadamente. Então, como eu disse, eu vou fazer uma apresentação simplificada, me concentrando em alguns dos pontos mais importantes desse conceito, né? Mas eu quero enfatizar isso, né? Existe uma filosofia do yoga. E se você se interessa seriamente por yoga, pelo yoga tradicional, você precisa estudar um pouco sobre isso, né? Por isso que eu escolhi essa imagem aqui nesse slide, né? De duas pessoas conversando, uma delas com um texto, né? Provavelmente lendo, explicando para a outra, né? Por quê? A gente não pode se desprender da teoria do yoga antigo, se a gente quer entender o que é essa tradição do jeito como ela surgiu na Índia. Próximo, por favor. Então, aqui estão os tópicos principais que a gente precisa entender. Então, primeiro, ciclo de renascimentos ou samsara. É uma concepção indiana, claro que existe em outras culturas também, né? Mas é uma concepção de que nós temos uma porção de vidas. Nós não estamos na nossa primeira vida agora, nesse momento. Nós já vivemos muitas outras vezes. E a pessoa nasce, tem anos de vida, depois ela morre, não acaba. Né? Mas ela, depois de algum tempo, depois de um período em que ela está sem um corpo, ela renasce, passa por um novo período de vida e assim por diante. Né? E esse ciclo pode se prolongar durante milhares, durante milhões de vidas, em que a pessoa pode ter não apenas um corpo humano, mas também ter corpos de outros tipos, pode ser ter o corpo de um animal, por exemplo, né? Tá, e por que que as pessoas passam por todo esse ciclo de vidas, uma depois da outra, uma depois da outra, uma depois da outra, uma coisa que quase é infinita, né? E em que as pessoas estão presas, né? Aqui eu quero esclarecer um ponto, que na tradição indiana, esse ciclo de renascimento não é visto como uma coisa positiva. Puxa, que legal, eu vou morrer, mas eu vou renascer. Não é visto como uma coisa positiva. É visto como uma coisa negativa. Por quê? Cada vida tem momentos agradáveis, mas tem também momentos desagradáveis, né? E, afinal, a que isso leva? Um conjunto de prazeres e sofrimentos que vai se repetindo. Então, há essa visão negativa da vida humana e desse ciclo de renascimentos. Bom, mas por que que a gente tem esse ciclo de renascimentos? Então, segundo tópico aqui, né? As ações karma e seus efeitos. Então, durante cada uma das nossas vidas, a gente faz uma porção de coisas. Nós somos ativos. Então, as nossas ações, né, o termo karma, representa justamente as nossas ações, as nossas atividades, o que a gente faz. E essas ações a gente faz normalmente com alguma intenção. A intenção é alguma coisa que a gente pensa no futuro, que a gente projeta no futuro. Eu quero que aconteça tal coisa. Eu quero me tornar um médico, então eu vou estudar, vou fazer uma preparação, vou fazer um vestibular, vou fazer um curso de medicina, vou estudar, etc., para ser um médico. Então o objetivo está lá no futuro. E eu estou fazendo, a pessoa está fazendo uma porção de atividades para aquela finalidade. E isso o tempo todo, no dia a dia. A pessoa vai cozinhar, vai lavar a roupa, vai tomar banho, vai fazer isso, vai fazer aquilo, e há
Sempre a preocupação com o futuro, com os objetivos, com para que serve aquela ação. E esses objetivos, eles podem ser bons ou maus. Você pode ter uma intenção boa, uma intenção negativa. Normalmente a intenção negativa vai ser em relação a outras pessoas, né, que você gostaria de prejudicar, por exemplo. Né? Você está num determinado ambiente de trabalho e você gostaria que determinadas pessoas lá daquele ambiente de trabalho de quem você não gosta se dessem mal, você vai fazer coisas para prejudicar essas pessoas. Né? Então, ações negativas nesse sentido. Então, as nossas ações, elas produzem efeitos não só fora de nós, mas principalmente dentro de nós. Fica um resíduo dessas ações, das nossas intenções boas ou más, e esses resíduos se agarram, se prendem em nós e vão produzir efeitos em nós mesmos. Então, isso é o que às vezes é chamada lei do karma, né? Então você faz uma ação bem intencionada, isso produz um resíduo que se prende em você, que vai depois produzir um efeito bom, agradável em você. Você faz uma ação mal intencionada, isso produz um resíduo que se prende em você e vai depois produzir um efeito negativo, desagradável em você. E a nossa vida é uma mistura dessas coisas, né? Alguns dos efeitos ocorrem rapidamente, outros demoram, mas eles precisam surgir. É uma obrigação de que esses efeitos se manifestem na vida da pessoa. E suponhamos que a pessoa então morre. Ela morre e ainda existe um conjunto de resíduos que não produziu efeito, que não tiveram tempo ainda de brotar, germinar e dar frutos dentro da gente. Por isso a pessoa precisa renascer. Então isso nos prende a esse ciclo de renascimento. Essa é a explicação dentro do pensamento indiano da causa desse ciclo de renascimentos. Bom, esse é o segundo tópico. Terceiro tópico que a gente precisa entender, né? A natureza mais profunda do ser humano, que pode ser chamado de Atma ou Purusha, né? E outros níveis do ser humano. Então, nós temos um corpo material, né? Esse é o nível mais baixo da nossa estrutura, o corpo material. Né? E de acordo com os ensinamentos indianos, nós temos vários outros níveis, várias outras estruturas. Né? Isso aparece desde algumas Upanishads antigas, como Aitareia Upanishad e outras obras. Depois aparece na filosofia Sankhya, que é uma discussão a respeito desses níveis. Né? Eu não vou poder entrar aqui em detalhes, mas existe o nível mais profundo, que é a essência do ser humano. E o que é essa essência do ser humano? Não é o nosso corpo, não são os nossos sentidos, não são os nossos pensamentos, não é a nossa mente, não é o nosso desejo, não é a nossa vontade, é alguma coisa que está além disso tudo e que não existe dentro da tradição ocidental um equivalente para esses conceitos. Por isso é dificílimo explicar e impossível dar uma boa tradução para Atman e Purusha, né? Mas são conceitos que representam uma essência do ser humano, que é a nossa consciência. Essa consciência, a palavra consciência a gente usa em vários sentidos, né? Então, eu sou com a consciência pesada. Não tem nada a ver com isso, né? É estar consciente. Você, nesse instante, pode estar consciente do que está acontecendo. Você está observando uma transmissão online do Festival de Yoga de Salvador, versão 2020. Você está provavelmente na sua casa. Você está consciente do que está em volta de você. Bom, esse ser que está consciente é a sua essência. É o Atman, é Purusha. E esse ser que está consciente, ele é eterno, ele é imutável, ele não nasce, não morre.
Ele é sempre o mesmo, ele é puro. Ele, em princípio, não faz parte do universo sensorial onde nós estamos imersos. É uma coisa separada, da qual a gente, na qual a gente não presta atenção. A gente não capta o tempo todo a existência dessa consciência dentro de nós, né? E estar consciente desse eu mais profundo faz parte do processo de viveka, de discernimento daquilo que eu sou e do que eu não sou. Eu sou esse Atman ou Purusha, e tudo o resto não sou eu. Mas isso não é fácil de entender e, como eu disse desde o início, não é uma compreensão intelectual, é uma vivência e é uma transformação da pessoa para ela ser capaz de captar e fixar essa visão, essa experiência dentro da sua vida. Bom, o quarto conceito importante é o conceito do ser absoluto, que é chamado Brahma. Dentro da tradição indiana, desde as Upanishads, na verdade aparecem em textos um pouco mais antigos, mas é explicado principalmente nas antigas Upanishads. O que é Brahma? Brahma é uma palavra neutra que representa a essência de toda a realidade. Não só a realidade material, mas da realidade imaterial. Vocês sabem que dentro da tradição indiana a gente tem uma porção de seres divinos, né? Como Vishnu, como Shiva, como Ganesha, como Parvati, como Lakshmi, né? Esses seres divinos são importantes, mas tem uma coisa mais importante, mais profunda do que todos eles, que é a essência de todos eles, e que é Brahman. Então, todos esses seres divinos são como se fossem máscaras ou aparências ou manifestações de uma coisa muito mais profunda e que, na verdade, é a essência de toda a realidade, Brahma. E essa essência da realidade é também consciência. E a tradição indiana nos ensina que essa essência de toda a realidade é idêntica à nossa essência, o Atman. Então, dentro de mim existe a essência de toda a realidade, de todo o universo. Mas a gente não percebe isso. Por quê? Por causa da nossa ausência de sabedoria, né, avidyā. A gente não tem a vivência desse absoluto, nem fora de nós, nem dentro de nós. Mas justamente o processo de transformação que o yogin ou a yogini passa, vai permitir captar a sua essência e perceber que essa sua essência é a essência de toda a realidade, e isso é a grande transformação. E é isso, quando a pessoa capta isso e isso se estabiliza, se torna uma coisa permanente na vida da pessoa, ela atingiu a libertação espiritual. Bem, e como é que a pessoa atinge isso? Então, o último tópico aqui: existem métodos desenvolvidos pelos sábios indianos para atingir isso. Não basta você ouvir a teoria. Há uma metodologia, uma tecnologia para você atingir essa transformação. E essa tecnologia se chama yoga. E melhor ainda do que isso. Não existe apenas um método, existem métodos. Por quê? Para cada pessoa, um determinado método pode servir ou não servir. Então, existe uma variedade grande de métodos desenvolvidos pelos sábios indianos que nos permitem atingir a libertação espiritual, atingir essa percepção do absoluto e nos fundirmos a esse absoluto, nos libertando de todas as amarras e nos libertando do ciclo de renascimentos. Próximo, por favor.
Então, é uma coisa grandiosa, gente. E em nenhum outro lugar do mundo surgiram nem a teoria, nem os métodos práticos de obtenção dessa transmutação espiritual. Então, pessoalmente, eu fico muito triste, né? Voltando àquilo que eu tinha falado antes, né? De pessoas que acham que yoga é postura, então tem o yoga egípcio, tem yoga sei lá o quê. Né? E está banalizando yoga, né? E esquecendo dessa dimensão profundíssima, extremamente original, que surgiu na Índia e em nenhum outro lugar do mundo. Né? Então, o yoga é uma criação exclusiva da Índia antiga, e ele é esse conjunto de métodos de transmutação, de transformação espiritual do ser humano. Próximo. Então, infelizmente, né, a essência espiritual do yoga tradicional, ela foi esquecida pelas pessoas que só se preocupam com os aspectos físicos do yoga, né? Existe o yoga como esporte, existem competições de yoga, né? Não estou dizendo que isso seja ruim, né? Mas isso é tão banal, tão superficial comparado com aquilo que realmente é a essência antiga do yoga, né? Próximo. Então, eu acredito, né? Muitas outras pessoas também acreditam, né? Que é importante conhecer e resgatar essa essência mais profunda do antigo yoga indiano e não ficar apenas na superfície. A gente não deve olhar para uma figura de um yogin ou de uma yogini e ficar prestando atenção apenas no corpo, como estão as pernas, mas pensar o que que está se passando dentro dessa pessoa, quais são as vivências que ela tem, qual é essa transformação espiritual pela qual ela está passando. Próximo. Então é isso que eu queria falar para vocês, né? E muito obrigado pela atenção.